Oba! Salve, salve, bruxão! Mestre Gambiarra! Eu tive que dar um leve cortezinho na live porque eu tinha esquecido de configurar uma coisa no OBS. Aí eu tive que só interromper e voltar de novo, beleza? É por isso que tem um cortezinho aí, beleza? Galera,
desculpa por ter ficado desde sexta-feira passada sem live. É porque eu comecei a trabalhar e o trampo consome muito da minha energia, tá ligado? Eu começo logo pela manhã e termino... Não tenho hora pra terminar, sabe? Então, começou desde sábado a trabalhar aí, tá? É, eu só vou ter praticamente domingo e terça-feira pra fazer minhas lives. E hoje eu não fui trabalhar por causa que... Eu consegui uma folga hoje, tá? Então, tô jogando com o meu amigo aqui, salve, salve, Zizão. Estamos aí, é nóis. É, partimos. Então, praticamente, pessoal, minhas lives aqui, né? Na Twitch, né? Vai ser de domingo e terça, né? Se terça-feira não tiver trabalho pra mim, né? Vai ser minha folga. E domingão, né? E, galera, eu tô gravando essa live tá sendo gravada no meu computador, né? Pra poder postar pro YouTube. Então... Pra você que gosta de assistir minhas lives com as músicas bem legais aí pra poder ouvir, né? Assiste aqui na Twitch, beleza? E se você quiser ouvir as lives, ouvir as lives através do YouTube, né? Em modo estreia ou modo vídeo normal, vai estar tocando a música sem copyright no YouTube, tá? Então, a partir de hoje, eu vou começar as lives somente na Twitch, beleza? E gravando pro YouTube, tá? Então partimos, vamos lá. Vê se chegou o convite aí. Pera aí, deixa eu ver se já chegou. Ah, reiniciar? Como assim? Matheus 220.570 diz: bom dia, Júlio, a música tá alta. Não. Tá alta? Tá, vou dormir no outro, tá, Matheus? Matheus 220.570 diz pra mim. Se quiser mandar o convite também, eu vou mandar um. Se não der certo, aí você manda. Beleza. Aí é melhor você ser o líder mesmo, por causa daqueles eventos, né? Ah, tá. Do Raul da Fuma. Peraí. Ah, recebi sim o evento. É que tá, eu tô acostumado a vir. É que atualizou o sistema hoje, né? Da Microsoft. Do mês que eu vi aqui, né? Que agora os convites tá vindo pelo app do Windows aqui. Do sistema onde ficam os jogos. Uhum. Eu aceitei. Tá. Bom, aí a playlist, isso aqui é pra gente começa, pra mim tanto faz. Vamos começar com os eventos, né, de corrida mesmo. Sim, sim, beleza. Matheus, seja bem-vindo à live, beleza? Então vamos lá então. Começar por qual? Ah, qualquer um de corrida, tem um de corrida. Tem um que tem um RS200 como prêmio. Podemos começar por ele. Acho que não tem esse carro ainda. Beleza, peraí. Definir uma rota para o grupo. Sim. Vamos lá então. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Nossa, velho. Desde sexta-feira a gente tem que jogar, ô Duzão. Dá até uma coisa, sabe? Tudo nos olhos, tipo. Nossa, que gráfico bonito, velho. Basicamente, minha vida é quase isso mesmo. Só uma vez por semana, gente. É. É cansaço, velho. É. Então, eu não joguei nem no domingo, nem na terça, porque o cansaço pegou com tanta força em mim que eu tive que ficar deitado o dia inteiro. Ah, eu tinha que fazer meus exercícios também, nem fiz. A prainha me quebrou pra caramba, velho. É? E o Vitor ficamos pra lá e pra cá, né? Ficamos um tempão dentro da água, andando pra lá e pra cá. Legal. Aí depois que eu. Como eu fui dirigindo, né? Além desse cansaço da piscina, ainda me cansado de dirigir. Eita. Aí arrebentou com as minhas pernas. Beleza. Tava andando que nem o velho, todo duro. Nossa, mano, eu aqui nos primeiros dias de serviço. Meu corpo não tava acostumado, né? Eu comecei a passar mal, quase que eu tive que ir pro médico, velho. E você chega a ter que entregar, tipo, lugar, assim, afastado, tipo, empresa grande, essas coisas, não? Sim, sim. Mas tem alguma coisa pesada pra caralho mesmo que você teve que levar? O máximo que foi 40 quilos. Mas você pega em dois. Bem desajeitado. Não, eu sozinho.
É, mas é tipo, quando é coisa muito pesada, eu pego sozinho. É. É, agora quando é uma coisa, tipo, ou meu pai me ajuda, né? Mas como meu pai tem hérnia, né, então ele não pega, né? Deixa pra mim. Daí meu velho cuida da parte logística, eu cuido, eu cuido da parte que pega mais pesado. Depois que eu aprendi, cara... Opa, lá ele. Ele pega... Lá ele mil vezes. Quando é grande... Deixa eu falar. Olha que tá saindo rodando aí, ó. Mano, minha vontade atualmente é tipo assim, pegar uma 4070 super. E aí que vem aquele grande problema, velho. O quê? Aí você tem um baita de um computador e não tem tempo pra jogar. Então, né, velho? O único que tempo que eu tenho pra jogar... Você vai acabar chegando nesse dilema, igual eu. Depois que eu montei meu computador, o atual, do jeito que tá... Acabei ficando meio que sem tempo, meio sem disposição pra isso. É. Então, mas tipo assim, igual o gerente falou pra mim, né? Porque às vezes, dependendo da época, né? É, não tem tanta rota. Aí é que agora ainda tem muita promoção ainda, né? Isso. Promoção de começo de ano, vai estar chegando daqui a pouco o carnaval. Então, tem igual eu falei pra você, tem gente que tá fazendo compra do 13º agora. É, tá. Lá pra março, mais ou menos, já vai dar uma acalmada pra valer. Sim, sim. Trabalho é que não falta, viu, Duzão? Uhum. Maravilha. Graças a Deus. Pra mim também, eu tô nessa época de pagamento de PVA aí, pra mim tem um extrinha também, cara. Esse extrinha aí vai acabar se tornando uma cama nova pra mim. Graças a Deus. É. Isso aí. Trabalhando aí bem honestamente, pai. Sim, sim. Tem gente aí ganhando muito mais, mas trabalhando desonestamente. É aquele negócio, né, velho? Desonestidade não vai muito longe. É. No caso aqui, eu sou bem honesto, sabe? Você também é bem honesto. A parte ruim, Duzão, é que tem produtos que não foram feitos pra poder transportar e acaba estourando, né, dentro do carro. Ah, é, então. Eu acho que eu falei pra você da minha air fryer, né? Falou. Eu comprei e acabou quebrando na entrega. É. Mas aí é um erro. Foi um erro da embalagem, não foi da pessoa que tava fazendo a entrega. Entendi. É, aconteceu isso comigo também, ó. Eu fui entregar um produto de spray pro cliente, o produto estourou na minha mão. Melhorou tudo minha calda, meu short, velho. Nossa. Produtos de limpeza, sabe? Uhum. Tinha uma marcação de unha lá, não sei lá. Tipo, limpeza de unha, sabe? Uhum. Aí o produto meio que dá aquela melada lá. Que é o seguinte, né? Eu peguei o produto pra poder fazer a próxima entrega. E na hora que eu coloquei no meu pé assim, na parte da gabine. Aí na hora que eu fui pegar, percebi que tava meio molhado, né? Da quando eu falei, pai, esse negócio tá meio molhado, né? Quando eu fui ver, tava estourado o bico do spray. Aí, né, não pôde entregar, teve que selecionar o aplicativo, né? E colocar como avarias no produto, né? Uhum. Mas a culpa não foi minha. Na estrada do seu pai, ela é cabine aberta ou cabine fechada? Cabine fechada. Ah, tá. Eu ia perguntar pra você se isso aí, porque... A mina que trabalha fazendo entrega aqui pro Mercado Livre, dela é uma doblô. Então ela é toda fechada, né? Parece que é mais fácil. Né? Tem que ser fechada, porque aberta, se chover, não é tudo, né? É, então é isso que eu pensei. Mas será que o pai do Júlio, então, pegou uma estrada aberta e tá usando o capota marítimo? Não. Né? Também não ia fazer sentido. Depois vou bater uma foto e vou te mostrar. Uhum. Cheguei aqui pro último lugar. Uhum. Vai me sair também. Timos. É, cara, acho que não vai ter jeito não. Acho que eu vou ter que comprar aquela chavinha de abrir os controles do Xbox e trocar essas borrachas. Eita. A esquerda nem tem borracha, mas. Caramba! Luzão,
Eu, quando eu fui pesquisar pra poder arrumar meus controles do Xbox, se eu não me engano, aqui os meus analógicos tá quebrado, né? E sabe qual foi o conserto, Duzão? Na verdade não foi ainda, porque eu não levei pra consertar. Mas o cara me cobrou 100 reais pra poder trocar as quatro analógicos dos dois controles. Então, fica mais barato eu abrir e trocar. É. Mas ele falou, né, que o controle 360 é o analógico de plástico, né? Ele vai colocar um de ferro pra poder ficar mais... mais durável. Mais durável. Eu queria levar meu violão pra um luthier pra ajustar ele, sabe? É? Eu vou tentar usar ele desse jeito que tá. Porque é assim, é coisa mínima, mas... A gente não tem experiência pra fazer, não faz direito. É complicado. Meu violão, por exemplo, eu vou mandar arrumar só quando eu tiver uma graninha, por causa que tá feio agora, hein? Eu ia mandar arrumar, mas eu preferia comprar o Forza. É. O DLC. Após o que eu vou usar mais o jogo? Qual que é o seu mesmo, seu violão? Não lembro da marca. Da Vogan. Vogan. Marquinha de iniciante. Assim que o vendedor falou pro meu pai, uma marca de iniciante. Uhum. Ela não é pra cabo. Pra cordas, né? De aço. De aço. E o burrão que eu falei, colocou o cordão de aço. Uhum. Nossa, o carro aqui é ruim pra virar, velho. Eu queria tocar num de nylon pra ver qual que é, porque eu nunca peguei um na mão. É? Eu acho que na verdade eu até toquei, mas tipo, não deu pra sentir. Foi vez que eu tava fazendo curso de violão, mas me aprendia mais teoria do que pegava no instrumento. Dizem, né? Dizem que as pros violão de corda de nylon, além de ser pra treinamento, pra quem tem alergia, é o melhor jeito de tocar. Dizem, não sei, eu sou o vendedor que falou com meu pai. Uma coisa que eu falo assim, que é verdade mesmo, que eu acabei descobrindo, é que um violão ajustado, assim, as pessoas que compram o violão, elas não sabem o que precisa fazer, sabe? Então às vezes a pessoa compra o violão pra tocar, acha muito duro e desiste. Mas o problema não é o violão em si, nem a pessoa. É que o violão precisa de um reajuste, é? Ninguém nunca em lugar nenhum você ouve falar isso aí. É uma mais pura verdade. Eu quando eu comprei minha guitarra, ô Duzão, eu pedi, falou assim, ó, deixa do jeito pra poder tocar. Então o cara foi lá e, nossa, demorou pra caramba, hein? Era parafusado daqui, parafusado dali. Uhum. Altura das cordas aqui. Tipo, mexeu tudo. Isso, uhum. Mesmo assim, ainda deixou minhas cordas meio altas. A parte do coisa ali. Mas ele falou que pra quem tá aprendendo, as cordas altas é melhor. É. Pra quem vai tocar, acho que riff. Riff não, é. Batida, né? Os acordes pentatônico, essas coisas, é melhor mais alto mesmo, porque vai vibrar mais a corda. Sim. Pra quem vai tocar solo, que é mais justinho, tem que ser bem baixinho. Luzão, eu coloquei as pilhas erradas, cara. É que a pilha é toda igual aqui pra mim. E a minha pilha, acabei de descobrir que eu coloquei, eu confundi as pilhas de novo. Acabando aqui essa corrida aqui, eu vou ter que passar pra pilha nova de novo. Ah tá, beleza. Mas é coisa rápida. Uhum. Eu tô bem pra trás aqui porque eu tô com o carro emprestado. Ah tá. Viu, mas esse carro que eu tô usando aqui é ruim pra caramba, velho. É, tá mais rápido pra mim. É, esse carro aqui eu devia ter pego o que. De. Que é a energia. Ah, o Liberty. Isso. Elétrico. É, o elétrico é mais. Tipo, tem um pouco mais de pegada na. Isso aqui derrapa muito, velho. O que eu tô usando?
Aí, Durban, parece que tá dando certo. Se jogando, não só tendo perca de desempenho direito, né? Uhum. E tá gravando aqui. Lembrando, galera, que essa live aqui, ao vivo no, na Twitch, no YouTube vai estar gravado, tá? É melhor do que fazer outro canal. Vou focar nesse canal aqui mesmo, né? De live aqui. E só postar vídeo mesmo no YouTube. Vou fazer mais live não. Conseguiu trocar a pilha? Não deu tempo. Torcer pra não zerar no meio da corrida, senão fudeu. É, porque já parou de. A corrida é nossa que depende de você. Aham, já desabilitou já o a vibração. Quando desabilita a vibração é 2 minutos pra poder acabar. Caramba, velho. Eu pensava que, tipo, eu coloquei a pilha na mesa pra trocar e acho que eu peguei, por ser igual, eu peguei sem querer a mesma. Edson, agora tem a versão suprema do jogo, do Forza, hein? Eu falei pra você, ou eu ia gastar no violão, ou ia gastar no jogo. Eu prefiro o jogo porque no violão não ia usar muito. Não ia usar, né? Aí que vem a dúvida, você ia tocar? Se você arrumasse mesmo? Ah, mano, eu tava baixando já a música, baixando o lugar, vídeo-aula, né, já. É, tem aquele meu curso que eu te passei, você tem ainda, salvo ou não? Eu não tenho, tava no HD aqui, de 1 TB, lembra? Você tinha upado pra algum lugar, se eu não me engano. Então, minha conta do Mega, por não ter usado muito, né, eu não consigo mais acessar ela. É, porque se precisar, eu dou um jeito de upar pra você, só vou ter que achar uma unidade gravadora de DVD, porque eu não tenho instalado. Entendi. Acho que até tem uma guardada aqui funcionando, mas vou ter que ligar ela aqui pra fazer a gravação. Produzão, complicado que agora, tipo assim, como eu gastei no Forza, né? Meu cartão tá meio que estourado, tá ligado? Não posso gastar mais. Tem que esperar esperar uns 2 ou 3 meses. Não, né? Eu tô falando que se você voltar a tocar se quiser, o curso tá aí guardado em casa, o resto da vida. Eu tô muito afim de aprender a tocar violão, viu? Violão com guitarra. Inclusive, eu só toco guitarra quando tá no Voice Meter. Voice Meter no Rocksmith. Eu tô planejando aprender umas aí pra mim tocar e postar, velho. É? Porque não adianta nada você saber tocar e não mostrar o seu. Entre muitas aspas, talento. Entendi. O complicado é que igual eu tô testando aqui, né? As lives. Tem um colega meu que me falou, né? Você, ó, o Júlio. Inclusive. Foi uma das pessoas que eu conversei esse tempo atrás aí. Não colega meu, tipo, conversa comigo faz tempo, sabe? Não tem amizade nenhuma, praticamente. Eu falo assim, velho, se aqui, tava conversando sobre essa transmissão com ele, né? Se aqui, o que você jogar com ela no da Copyright, se você tocar o Rocksmith na Twitch, vai dar uma reivindicação, né? Vai ficar mudo, né? Então. Na verdade, a Twitch não fica gravada. Como que eles vão dar a reivindicação? Igual eu falei pra você, eu toquei o Rocksmith uma vez no. Deixa eu trocar a pilha. O Rocksmith na Twitch. O que ele fez? Ele deixou mutado a minha live na parte da música. Aqui que não tem problema nenhum copyright, igual que eu, entendeu? O máximo que a Twitch vai fazer é deixar a live mutada. E não dá reivindicação igual ao YouTube. Saquei. Então eu tô testando aqui as lives aqui na Twitch, né?
E se der problemas... Opa, peraí, comprar o quê? Se eu tenho o jogo já, já supremo. Olha as ideias. Ah, compre mapa... Mas por que eu vou comprar mapa de Zoro sendo que eu tenho o jogo supremo? É. Comprar de novo? Oxi. Ah, é que não carregou. Não, esse é um bug. Tá, tem agora o do Audi RS7 lá. É lá mesmo que eu tô indo. Bora. Agora não precisa de mapa de tesouro, viu? É que não tinha carregado antes. Dê meia volta e retorne. Tá de boca e chute em jogo. Em 400 metros, curva. Sabe por que eu tô escolhendo a Twitch pra poder começar a fazer a live de novo? Porque eu quero ver se com o tempo eu consigo... os 3.0 pra conseguir ser afiliado, entendeu? Aí eu ganhando dinheiro com a Twitch, aí eu vou pôr na balança qual que dá mais dinheiro, né? Se é trabalhar pelo Mercado Livre ou trabalhar na fazer stream. Eu tô focando em um canal só e fazendo vídeo pro YouTube, entendeu? Então essa live aqui vai ser postada no YouTube integralmente. Porque eu não vou ter tempo de editar. Entendeu? Eu queria pedir muito a galera que tá assistindo a live aí, através de vídeo no YouTube, pra se inscrever no canal, ativar o sininho, dar o like na live pra poder fortalecer, no vídeo pra poder fortalecer, beleza? E é isso, galera. Agora eu comecei a trabalhar por fora aí, tipo, no trabalho mesmo com o meu apito. Então... é, as lives acho que vai ser somente de domingo e terça, né? E quando eu pegar folga, né? Ou se eu chegar do serviço antes das 6, aí a noite... aí, tipo, depois das 6 aí eu vou bagaçar. Aí eu tenho que ver, né? Se a Twitch der problema... com reivindicação ou tipo não conseguir o estado de afiliado, aí eu vou continuar com a Kik, porque é aqui que eu consegui o estado de afiliado, né? E lá não tem essa besteira de não poder jogar Rocksmith, entendeu? Porque eu tô com vontade de aprender a tocar guitarra, violão, mas tá difícil. Fechada à Luzão. Esquerda. Como é que tá seu Hall da Fama? Você não tem... curva fechada à esquerda. Não, se você me convidar, eu consigo participar, mas... eu não liberei ainda, porque eu tenho que fazer a golia e essas coisas. Ah, tá. Eu não lembro mais exatamente o que eu tenho que fazer pra conseguir o Hall. Se tu curva quiser, cara, nós fazemos sua campanha mesclado com as missões semanais. Você que sabe. Ah, não, depois que a gente terminar os eventos, aí sim. Agora nós dois temos o mesmo jogo. Na hora, quando eu vi a promoção da nuvem, na hora eu vi. Eu pensei. Eu tava. Pra você ter noção, Duzão. Eu tava vendo. Lugar. Precisando de lugar pra poder arrumar meu violão, né? O braço do meu violão. E ao mesmo tempo eu tava vendo um meio de. De comprar o pacote supremo, né, do Forza. Eu pensei, eu ponho na balança e vi que o Forza dava mais look, mais conteúdo. É. Sem zoeira, tava pensando no meu violão mesmo. Eu vou deixar o violão pra depois. É. Não adianta nada você arrumar e ficar parado também, né? É. Eu, mano, nem sei. Nem sei qual que é o seu valor do conserto do violão. É, o bom é que aí perto da sua cidade tem... com certeza tem luthier, né? Ah, mas é mais difícil de achar, é.
Eu tô achando que eu vou ter que ir pra Cia Norte esse fim de semana. É? Levar uma impressora pra arrumar lá, porque não tem ninguém que mexe. Não, complicado, Zan, porque eu tô meio que na, assim, tipo, entre aqui e a Twitch, porque... Acabou dando plataforma do, tipo, só por causa que eu vou jogar o Rocksmith, eu tenho que mudar pra Kik, sabe? Eu queria ficar numa plataforma só de stream, tá ligado? É, então pode ser biofóbico, né? É. Da Kik tem, eu tenho o Renato, tem você, tem várias pessoas, sabe? Uhum. Dá muito mais pessoas assistindo eu na Kik do que na Twitch. É verdade. Na Kik, eu... Oi? É verdade mesmo. Por exemplo, já medi já no sistema aqui, né? Do que eu tenho aqui de views. Teve uma live que deu 10 pessoas na Kik. E na Twitch deu 2. Eu tô pondo uma balança aí. Então isso aqui é meio que um teste, tá ligado? O YouTube não vai parar de conteúdo, né? Vai receber menos, né? Agora vai ser live gravada, mas eu tô tentando escolher uma plataforma só pra eu poder seguir nela. Uhum. Acho que a gente devia ter feito isso muito antes. A Trovo, eu desanimei. Eles querem que eu faça bastante. Quer dizer, eles querem não, tipo, pelo negócio ali, querem fazer muita pontuação, muitas horas pra poder conseguir o Trovo 500. E eu ouvi dizer, né, por pessoas que já era Trovo 500, que o valor do pagamento é muito baixo. Então. Se não me engano, acho que é 17 dólares máximo. É muito baixo, né? Sim. Fora o bônus, né? Quer dizer, ao todo, né? Dá tudo isso, né? É em gemas, né? Daí eu percebi que todo mundo que tava no meu grupo, né? Da Trovo, começou a ficar offline. Então a galera já começou a sair, já. Já começou a sair. Aí eu fui logo em seguida. Parei de fazer live lá. E daí teve gente que falou, Júlio, volta pra Twitch, volta pra Kik. Daí eu tô meio nessa aí, sabe? A parte boa de jogar na Kik é que, tipo, você pode rodar o que você quiser. Não tem problemas. Certo. Na Twitch não. Na Twitch, se você rodar um Rocksmith, o jogo inteiro fica mudo no final. Ou se... Bom... Não sei. Uma pergunta pra você, Duzão. Você que me assiste também, às vezes, quando der. Qual que é a melhor plataforma pra assistir? Pela Twitch ou pela Kik? Dê sua opinião. Cara, assim, eu quando eu assistia no escritório... A Trovo era melhor, a performance. A Trovo no computador mais velho é melhor. A Twitch fica pesado por algum motivo. Trovo não, Kik, né? Você fala, né? É, Kik. A Trovo também andava bem, mas é. A Twitch em si era mais pesada. Entendi. Percebi também que muita gente que tava assim pela Twitch, que a tela ficava preta, né? Tá, alguma coisa no codec pessoas... de transmissão dela. Então, galera, tô meio que testando aqui, aproveitei que é o início de ano, né? Eu tô testando aqui a plataforma que eu vou ficar, tipo, de stream mesmo, sabe? A plataforma
correta. Não vou fazer em várias plataformas ao mesmo tempo. Eu só vou streamar em uma plataforma e vou gravar a plataforma, a live, e vou postar em vídeo no YouTube. Então eu tô testando aqui a Twitch. Se a Twitch, dentro de 3 dias, dentro de um tempo, não der nada, aí eu vou ir pra aqui. Aí eu de lá não vou continuar até. Com certeza lá eu vou ficar bastante tempo. Aí bati na parede. Opa, até bem foduzão. Edu! Você acredita que eu desabilitei o ray tracer do meu jogo? E sabe onde ele fica só ativado? Só na Forza Vista. Não, mas não tinha melhorado isso? Antes era mesmo, desde o começo era assim. Não tinha melhorado? Então, diz, né, que o engenheiro lá do jogo lá, o Mike Brown, sei lá, Mike Bass, será que... Eu não sei se é um desses caras aí, não deixou o Ray Tracer ir para o jogo normal. Mas, mesmo assim, o jogo ficou puto ainda. Então, tá, esse que você está vendo de brilho aí é um Ray Tracer, mas, tipo, não é um Ray Tracer igual a gente pensa que é. O Ray Trace mesmo é só no Forza Vista. É o Motorsport que tem nativo, então, né? Ah, eu não sei, porque... Bom, se tem nativo, se tá nativo, eu não sei. Só sei que tá uma bosta. É. O Forza Motorsport. Você não jogou ele mais em off? Joguei. Em off roda um FPS alto pra caralho. 75, 90 FPS. Aí se eu coloco em live, nossa senhora, parece que consome tudo pro PC. Às vezes roda 30, às vezes roda 50 FPS. Mas é, um exemplo. É, só roda a FPS alto se eu deixo no alto. Se eu coloco no entre o Ultra, aí já não roda não. Ah, o Ray Tracing fica no médio. Aí não fica tipo assim 90 FPS cravado. Ele fica entre os 90, 75. 90, 75. Às vezes vai pra 60. É grande, né? Bem consistente. Sim, sim. Não é estável. Parece uma gangorra, sabe? Uhum. Às vezes cai pra 50, do nada. Trava. Mesmo com live. O jogo precisa muito atualizar, velho, pra melhorar. É atualização de vida, né? Nem de conteúdo. Uhum. Sabe o que me fez eu não querer mais fazer live em várias plataformas no mesmo tempo, ou fusão? Foi a experiência. Mau rendimento na live? Hã? Mau rendimento? É. Porque a galera não sabia qual plataforma ficava e ficava. Acabava não assistindo nada. Então eu vou focar em uma plataforma só de lives e gravar e postar no YouTube depois. Eu meio que caio naquela ficha que live no YouTube não rola. Depois da conversinha com a tia de hoje. E não vou mais. Vou ser mais teimoso, não, cara. Eu vou seguir o que a plataforma pede. E boa. Certo. Aqui mais tem corrida aqui. Vamos pegar. Ô, Duzão, eu vou te passar o. Você não quer o líder depois que me passa de novo? Na verdade, acho que o do que tinha de
Caramba, como é o nome do negócio? De Hall da Fama, acho que é o mensal, né? Não tá mais disponível aqui. Ah, vou fazer o seguinte, vou fazer a prova então agora. Aí depois eu te passo o é porque se você, a gente fazer as suas corridas aí, é, só conta pra mim. Claro que não. As suas corridas de campanha, sim. Ah, não. Então, é isso que eu tô falando. Eu vou fazer a playlist do festival primeiro, depois nós vamos jogar os padrões. E isso, depois a gente... Depois, bom, onde nós vamos agora? Ah, o que tem de corrida ainda? Tem o Event Lab lá, ó, tem a Porsche vermelha e o dinossauro. Ah, tô vendo. Vamos lá. Pertinho. Simbora, vamos lá. Pera aí, tô falando besteira. Conta sim, viu? Se você quiser testar, depois que a gente acabar aqui. Uhum. Se contar, a gente continua com o modo líder. Ah, não, não conta por causa que. É, que tem que iniciar a corrida ao líder. Uhum. Tá certo. Eu também errei feio, esse carro aqui não é pra ele. Esse carro aqui não é pra drift, né? Mas até que você tá escorregando bem. Tem muita potência aqui, isso aí é descontrolado só. Vou armar esses pontinhos aqui também. Forza points. Tô lembrando, o Duzão, que eu tenho só até as 10, tá? Vou jogar. Também. Nossa, quem diria, eu trabalhando, velho. É. Caralho. Depois de anos. Eu não tô acreditando nisso, eu não tô, sabe, ainda não foi a ficha. É. Uma alegria em tanto, velho. Sabe qual a parte mais gratificante, Dizão? Quando você entrega o produto e o cliente é meio que faz aquele Yahoo! É, cara, as pessoas ficam felizes quando recebem isso. A encomenda chega, né? É. Nossa, eu fui entregar pra não sei se era a placa de vídeo ou televisão, aquela porra lá. Mas, tipo, é meio grandinho, sabe? Acho que era a placa de vídeo. Mas é, tipo, só pela espessura, sabe? Da caixa. Aham. Pelo tamanho da caixa. Nossa, a criança é meio que... Em 400 metros, curva à esquerda. Sabe? Sei lá. É foda, mano. É muita alegria. Foda quando a gente foi entregar uma televisão pra uma pessoa, meu pai vamos lá, veio esperar eu carregar, não. Ele foi lá e carregou o negócio. Pesado pra caramba. Senti dó depois. Apenas com bolho. Mas tem gente, tipo, ao mesmo tempo que tem gente legal, tem gente chata pra entregar. Ah, com certeza. Mexer com gente é uma merda, em geral. O serviço é assim também. Olha só aqui o que a gente recebe. Ih, eu esperava isso amanhã, não hoje. Que bom que chegou hoje, né? É, quanto antes, mais antes melhor. É, ó. Thank you.
Precisa até a vozinha da mulher, velho. Do cliente. Já pensou? Pô, né? A pessoa fala e acha que meu canal e... É. Acho... É porque... Tia. É a região inteira aqui, né, velho? Que né? Carrega. Mas entrega. Oxi, tem um carro normal aqui andando do nada aqui. Aham, tráfico. É? Tráfego, né? Tráfego é outra coisa. Ah, mano, não vejo a hora de trocar essa cadeira, velho. Tá dando a bunda. Lá ele. A bunda e o trapézio. É que não tem onde colocar o cotovelo, sabe? Tá muito alto, tá muito baixo. Meu pai falando hoje, foi. É. Fui almoçar com ele hoje, que ele precisava copiar um pendrive dele. Vai ter que fazer exame do coração de novo. Eita porra. Ela tá falando, não sei o que, deu bater as botas. Tudo pra ele bater as botas. Caralho. Umas dores no peito aí. Mas fez cirurgia de cateterismo e não para de fumar. Hã? Aí tá pedindo demais também, né? É, porque o cigarro mata, né? Sim, claro. Eu não fumo cigarro, não fumo esses pendrive, esses vapes. Eu passo é longe. É. A única fumaça que eu tolero, velho, é da churrasqueira. Uhum. E se for carvão só. Como diz aquele meme, cheirar só os cangotes das meninas. Não, isso aí sim. É. Não, eu digo, eu tenho rinite alérgica, tá ligado? Eu não posso com a fumaça do fósforo, nem o cheiro do fósforo, e nem com. Nem a muita. Tipo. É fumaça de madeira, sabe? Fumaça de madeira também não posso, né? Vai ter muita coisa. Ai, caramba! Enrosquei aqui. Eu já tive bronquite, já sei como é que é. É. Mas é, o meu só rinite alérgico, sabe? É crônico, velho, não cura. É. A sinusite minha curou. 90%. Minha bronquite também curou com a idade. É? Vai. Eu... Tá. Quando a rinite, a rinite ataca pra caramba, às vezes chega a sangrar pro nariz. Uhum. Aí a. Daí eu fui ver no médico, né, esse tempo atrás aí. Foi um tempo atrás, quando começou a sangrar pro nariz. É a sinusite. Uhum. Que sangra pro nariz. Ah, meu, tô com a cara toda descascando, véi. É? Aí também, né? O protetor solar direito na cara. Ei. Tô parecendo eu, cara. Ele entra na piscina, não passa protetor, chega no final do dia e tá tudo ardido. É. No outro dia parece que tá tocando de pele, igual cobra. Exatamente. Ô, velho. E o susto que nós passou hoje, velho. Mas não, minha mãe veio contar pra mim. E caiu um rato, uma rata voando na piscina, velho. Ixi. E morreu lá dentro? É... E agora, como que vai tratar a água? Não, tem que trocar a água inteira. Então. E a fibra, velho? Fibra não pode deixar a piscina assim, sem água. Senão ela racha. Aham. Uhum. Isso é o que o piscineiro falou. Fazer de concreto não ficava mais barato, não? Parece que sim, mas não, viu, Duzão? Não. Não. De alvenaria fica mais caro. É que tem uma... Tem que ser de alvenaria, né, tio? De concreto normal não... Ele tem muita infiltração. Não tem, tipo, uns produtos que você passa lá que... Permeabiliza o negócio?
Então, ó, minha irmã e meu cunhado fez as contas, né? E ficaria mais barato de fibra. Porque não é somente o produto, né? Tem a mão de obra do piscineiro, né? Faz a piscina. Aí fica muito mais caro a mão de obra. Okay. Aproveitar que terminou, que foi só uma corrida, né? Eu vou dar uma mijada. Vai lá. Eu acho que é uma corrida só, né? Sim. Ah, tá. Beleza, eu vou lá. Engatilhar a próxima aí, a hora que quiser. Beleza. Vamos lá. Viajar? Não, vou viajar não. Tem outro Event Lab, né, só. Ixi! Tem dois Event Lab a mais. Tem? Vai pedir pra mim viajar lá? Será que é solo? Não perdi pra poder colocar no mapa? Ih, é solo! Não, aqui tem que viajar pra não sei pra onde. Ah, tá. Público não, burrão. Derp. Apenas comboio. Água aqui, né, velho? Que isso, né? Hã? Circuito personalizado. Eu acho que isso foi uma boa adição pro jogo, porque a galera que tem criatividade pode fazer uns circuitos doidos. Ainda mais que não tem intenção de comprar o Motorsport. É, eu comprei, velho. Na boa. Só vou voltar a jogada pra atualizar. Poder começar a melhorar o jogo, sabe? Aí eu vou jogar. Será que pra fazer as pistas tem tipo aquelas... Lembra daqueles brinquedos que a gente tinha quando era criança? Que você montava a pista? Autorama. É, será que é mais ou menos essa pegada, o editor? Ah, eu não sei, velho. Nunca editei nada. Edu, quando a gente for jogar o Rocksmith, já vou estar na clique, tá? E a sua guitarra tá em condições perfeitas de tocar? Aham, corda nova, o braço tá perfeito. O cabo Rocksmith tá em ótima situação.
Então, é só conectar no Xbox e tocar. A gente ia conseguir jogar os dois juntos ao mesmo tempo, tipo, no dia que eu for aí. É. Isso seria pica. Sim, sim. Então, quando eu for jogar o Rocksmith, acho que já vou estar na plataforma aqui. É, por lá, vou ficar por lá mesmo. Porque o que eu aprendi aqui no sistema aqui, né, na programação, eu posso fazer a mesma coisa que eu fiz na Twitch, eu posso fazer na Kick também. Uhum. Essa foi a parte boa. Primeiro cursinho que eu fiz. Meu pai falou que quer comprar uma Twister, eu tô torcendo pra ele comprar pra me dar uma volta. É? Mas qual ano que ele vai comprar? Ele tá querendo pegar uma 2005 pra cima. Pô, demais. Que as primeiras que saiu tem uns problemas de série, é muito fodido. A estradinha que tem problema na relação, né? É. Eu lembro que teve um colega meu que, na época do meu... na minha época de rolê, sabe? Uhum. Tinha uma estrada e a relação saiu, quase que cortou a perna dele. Aham. Uhum. Na Twister, justamente... pelo que meu pai falou, as primeiras tem problema no cabeçote, igual a CB300 quando saiu. Eita. É complicado, hein? Na relação com a barulhão, faz um barulhão quando ela descarrega na destrilha, né? Trava a roda na hora. Uhum. Mas nada me tira da cabeça a minha vontade de ter uma 500 ainda. As antigas, né? Nossa. Eu gosto de moto, viu? Eu só não ando porque eu não tenho carteira. Uhum. E porque eu não tenho moto também. É. Eu gosto de moto. Minha vontade é ter uma Twister, velho. Uhum. Ou uma CB... Não, CB não. Ou uma CG 150 ou 160. Uhum. Chama muita vontade de ter 150 Sport, mas... não é nada demais, não. Acho que boa mesmo, né? Eu tive a chance de comprar a moto, mas aí eu comprei um som. Aí meus amigos falaram assim, vai lá, monta no seu som, palhaço. É. Vai lá, vai literalmente isso. Vamos tentar correr um pouquinho aqui. Vamos pro México. É o México! Onyx Flores, I'm sorry, I don't speak English, ok? Não sei se eu falei certo. É, pode jogar? Puedo jogar? No. No. I'm sorry. Desculpa, no. Só eu e meu amigo vou jogar aqui. Pra me juntar, tinha que jogar um Minecraft, né? Qualquer dia. É, só você me chamar ou... ou dois, quer dizer, quando a gente estiver disponível, né? O Vitor adorou que você arrumou um emprego. É? Por quê? Você vai poder vir de casa, sabe? Ah, tá. Se eu não estivesse trabalhando, eu ia jogar o sábado inteiro. Pode crer. E quando eu não vou trabalhar metros, sábado? Curva à direita. Duro que domingo, velho, pra você descansar, não descansa, velho. É, eu entendo, viu? Mesmo eu que não trabalho no sábado, domingo é praticamente um prólogo da segunda-feira. É, eu também não consegui descansar no domingo não, viu, Duzão? É. Na rotatória. Passei o dia inteiro. Saída. Minha.
só deitado. Deitado e ouvindo música ou... Ah, eu assisti o filme do Gran Turismo, Duzão. Que filme, velho? Não, onde você assistiu? Onde? Na HBO? Na HBO, ah. Vixe, eu fiquei puto, hein, velho. Eu sou fã mesmo, declarado da série Spartacus. E na MGM, que é o canal que eu tô assinando, acho que até falei pra você, né, que eu fui cancelar, eles me deram desconto. Eu achei os episódios, aí tem o primeiro, o segundo, o terceiro não tem, aí tem o quarto, o quinto não tem, tem o sexto e assim vai. Oxi. Não tem a série inteira. Aparece lá em episódio disponível. Caralho. Só. Porque o Spartacus mesmo é da Star. Acho que é Star Plus. Star Plus? Eu tenho essa assinatura. Na verdade não é minha, é da minha irmã. É, acho que é Star Plus, que ele oficialmente é da Star Plus. Sim. Mas lá no. Na MGM tem, só que só tem uns e não tem outros. Mas não adianta nada você assistir a série pelas metades, pô. É igual The Flash. Igual a série da CW. Tem que terminar. Eu acho que pelo menos isso que eu ouvi falar. Tem que terminar o The Flash pra poder começar outro, né? Outra série. Certo. Se não me engano, acho que a CW tava falindo, né? Aham. Uhum. Olhando aqui na playlist, cara, tem as DLC na playlist, mas tipo, tem que completar, tipo, da Hot Wheels tem que se tornar Elite. Duzão, eu vou te passar o fodão aqui. Cadê o comboio? Porque você manja muito mais que eu essa parte, velho. Será? É claro. Claro que sim. Espero que sim, espero que não. Espero que sim. Promover para líder. É, mano, você é fodão, cara. Como diz o meu por mim, você é fodido, cara. É. Tá fora. Samuel. Ah, esse evento aqui, que a gente queria fazer, esse que você já tinha marcado antes. Tem que ser com um veículo S1900. Tem que bater 241 km por hora. Eita porra, então vamos lá. Eu acho que eu tenho carro pra isso, eu acho. Simbora. Opa! A hora que eu abri o jogo, mostrou mais carro pra me comprar. Né, o carro de DLC. Uhum. S1900? Isso. Eu tenho Dorjão. Dark tem Shark. Um Vantage. Uhum. Que é S1900. Ah, tem também um Audi Cooper. R8. É bom, né? Com certeza. Vou pegar ele. É, o Charger tem muita potência, mas pelo peso dele não dá pra fazer curva. Edu, quando você vai configurar seu vídeo aí, você usa o auxiliado PA? Cara, eu mexi, mas nem lembro. Vou ver se é certo. É que ele deixa a imagem mais bonita do que o DLSS. No caso, o seu não tem DLSS, né? Não. O PA é mais... Bom, eu deixei aqui meu como PA. O DLSS deixa muito auxiliado. Igual me falaram, né, que o DLSS só é bom quando for rodar em 4K ou 2K. É, meu tá TA mesmo. É, tá igual meu. Tá, é bonita a imagem, né? Em 400 metros, curva à esquerda. Galera, sobre o bagulho de Flash, eu ouvi conversa, não sei se é... Ué, o que tá acontecendo? Eu não sei se é verdade, tá? Curva à esquerda.
Qual a velocidade do Zão? 241 e alguma coisa. Deixa eu ver. 241,4. Quando for seguro, dê meia volta. Eu já tô aqui já. Acho que a área é pequena, acho que o meu dojão não vai dar conta não. Tô olhando daqui que tem curva pra caramba. E tá chovendo, velho. Tá... Nossa, tá difícil demais o teu carro aqui. É. Poxa, será que a gente vai ter que esperar que eu vou passar? Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Meu pneu é slick, velho. Escorrega muito. Uhum. Ah não, velho. Deve ter que esperar o tempo passar. Eu tô na grama já. Quando a chuva passar, o vento abrir. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. É terra? Não, né? Ah, não. Chegaram aqui agora. Edu, eu fui pesquisar hoje a Rockstrix P550 para por causa que ela é melhor para o codificador de áudio. Inclusive no meu curso ela foi indicada para poder mexer com essas paradas aí. Só que é muito cara, velho. R$2.000 a placa de vídeo, a placa mãe, velho. Quando for seguro. Volta, Rockstrix é elite, né, velho? Hã? Rockstrix é elite. Sim, sim. Ai, carai. Nossa. Fui pro mato. A minha placa, você acredita, Duzão? Que ela é uma Rockstrix, sabe? Rockstrix não. Uma ela é forte também. Mas a minha placa, a placa mãe, ela é boa, mas tipo, pra mexer com o sistema de som, ela é horrível. O codec de som dela. Não é que ela é horrível, é que não tem, ela não tem gerenciador, tá, sabe? Certo. Parece que a empresa da é, tipo, ela é boa, mas ao mesmo tempo não tem tantas opções, entendeu? Cara, dá pra nós usar aquele carro que a gente ganhou no último evento que a gente fez da temporada. Exatamente. Aquela Lamborghini azul. Uhum, vou tentar fazer isso agora. Ah, tá 800 e tantos, mas eu acho que como é, como não precisa alcançar a velocidade, assim, é uma área de velocidade. Eu acho que vai dar. Vou pegar uma distância pra ver. Vou pegar minha Ferrari, velho. Já que é pra ser ignorante, então vamos ser ignorante. Tem que ser S1, ela é S2. Vai dar certo. Tem que ser S1, a sua é S2. Ah, é verdade. Burrão eu, no caso. Eu não filtrei. Você não lembra o máximo que você alcançou, não lembra? Não. Consegui 232 com essa aqui. Boa. Eu fui. Na verdade eu nem consegui correr, Edu. Eu só consegui. Eu consegui entrar no meio do mato.
Ah, parou de chover, parece que tá seco já o negócio. Então tá molhado ainda. Score HDN leve. Opa, 240. Boa. Quer que eu te mostre o carro que eu fui? Hã? Não. Hã? Precisa não. Mas ainda tem que fazer mais, né? 242, né? 241. Falei de novo. Eu já esqueci. 241.4. Nossa, eu peguei 240. Consegui 239. 238, aliás. Porque as freadinhas que a gente dá pra fazer a curva já é suficiente pra cortar. Você vindo lá de lá pra cá, você consegue bater uns 250 entrando já, mas não dá pra manter, né? É, as curvas que regaçam. É. Ah, 239. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Pô, não seca logo essa pista, velho. 239. Acho que parece de lá, como começa numa curva fechada, parece que é melhor. Vou tentar fazer o inverso, mas parece que começar por lá é melhor. Vamos lá, tentar o máximo possível. É que também não pode sair do asfalto, né? Sair do asfalto ele já cancela. Consegui, Duzão! De lá pra cá. Ué? 248, não foi? Não tem alguma coisa errada. Aí, velho. Doi? Hã? Dá pra ter dado, né, não? Exatamente. Ah, eu consegui. 253. Ah, o carro desafio... incorreto. Ué, como, por que carro incorreto? Tava lá só 900? É 5.900. É. Carros esportivos modernos. Isso aqui não é um carro esportivo moderno? Então, né? Ai, ai, ai. Muito detalhe, amigo. A Forza Horizon 4 não era tanto detalhe assim, né? Carros esportivos modernos. Deixa eu filtrar aqui. Carros esportivos modernos, é um Supra, um Honda Civic, um Honda S2000. Nenhum dos meus carros modernos é S1, é S900. É, então, acho que tem que pegar ele e tunar. É. Vou pegar meu Supra. É, também vou fazer mesmo. Eu vou ter que ir na loja, viu, Dizão? É, mas o seu já tá S1 já, ó. Só você dá um... Acho que nem precisa você mexer nele não, acho que dá, ué. Mas ele não é 900. Acho que é. Ah, tá. Mas eu acho que S900 acho que é o limite. Tem que ser S1 e eu acho que o limite é 900. Bom, penso eu, sei lá. Eu vou mexer nele aqui, se acaso. Eu quero ver se é fast travel. Aqui é a casa. Vou aproveitar o fast travel só pra poder fazer isso mesmo. Volta, Júlio. Cuidado. Estou 900 arrancada.
Eu acho que tem que ser um que priorize mais aceleração, velho. Do que velocidade final. Por causa das curvas. Às vezes tem muita velocidade final, mas demora pra alcançar. Entendi. Ixi, mano, a internet tá ruim. Tá no amarelo a live. Até pra mim tá, a transmissão tá perfeita. Eu não tô só não tô ouvindo áudio, mas a transmissão em si de vídeo tá boa. Engraçado, tá? Tô com perco de 4 rolos feios aqui, velho. Uhum. No seu save você já pegou todas as casas, né? Não, peguei todas não. Em 100 metros, curva à esquerda. Não lembro se eu peguei todas as casas, na verdade. A última compra foi o castelo. O castelo eu comprei. Foi a última casa que eu comprei, o castelo. Como que dá pra saber? Nelas, né? Não lembro. Comprei várias casas, agora eu não lembro qual que é. Se eu comprei todas. Nossa, só de saber que castelo tem... é que Hot... libera fast travel. É, o castelo... Não, o castelo não. É, não é? É o bagulho da praia lá. Tem certeza? Não, absoluto. É o... La Cabana. Não. É aqui, ó. Viagem rápida. É Buenas Vistas. Que... liberar. Porque o castelo dava uma coisa muito foda, mas não lembro o que era. Castelo dá só dá aquela, como é a palavra? É... Blue Spin. Super Blue Spin? Isso. Curva à direita. Isso é super ou é o padrão? Curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Tá indo lá tentar de novo? Hã? Tá indo lá tentar mesmo? Bora? Meu tá S1900. Eu também. Eu tô só usei fast travel só na. Fast rápida só pra poder tunar. É. Você tá acompanhando a live aí, né? Uhum. Tem quantas pessoas assistindo? Uma. Uma? Eu não tô mais também. Ai, caramba. Não é fácil não, tá? Eu percebi. Já falei. É, eu falei também. Não tem uma aerodinâmica muito boa, esse carro. Mas você tem que frear muito, mas muito, né? Se você sai da pista, você ou cancela ou você perde muito ponto. É. Eu também, mas não olhei qual que é a tração dele. Consegui, Duzão! Bom. De lá pra cá. Quando for seguro. Só porém um pouco na curva. Na entrada da curva, você acelera com tudo. Uhum. Você pegou a tunagem da. Consegui. Conseguiu? Boa. Boa demais. Você pegou a tunagem da comunidade ou sintético? Da comunidade mesmo. Ah, tá. Beleza, partir pra outra. Próximo aqui.
Ah, tem mais um Event Lab que dá mais um carro também. Né, Elite. Olha lá. Lá na PQP. Peraí. Tem mais um balanço a fazer aqui. Tá uma placa de fast travel aqui. Se tiver, eu consigo pegar, eu vou usar. É? Beleza. Eu não consigo. Vamos ver se. Não consigo selecionar. É porque isso não é mais vida, né? Ah, é verdade. Oh, cabeçudo. Em 100 metros, curva à esquerda. Qual que é a próxima? Gente, né? Ah, tá. Vamos lá então. Ah, eu não consigo usar fast travel. Edu, sabe qual que é a boa? A melhor coisa que faz pra gravar é que eu posso parar de transmitir a live e continuar gravando. Em 400 metros, curva não, fechada à esquerda. Só pra saber, só pra te falar. Aí você grava lá na... Curva fechada à esquerda. É o pano maior. Não, não. Gravando no PC. Ah. Opa, boa noite, amigo. Tudo bem? Tudo bem, ô Luizinho? Eu tô gravando através do OBS. Tipo, ao mesmo tempo que eu tô gravando, eu tô fazendo live. Playlist? Exatamente. Tô jogando com o meu amigo Edu aqui. Uma hora não tem que fazer esses eventos do... Eu falo daquele negócio de balão lá? É. Por mim, tá... Por mim vamos. Você quer o capitão? Tem umas paradas pra liberar lá. É. Você tem vaga? Então, o Luiz, eu quando eu tô jogando com meu amigo Edu, eu jogo somente eu e ele, tá? E geralmente quando eu jogo Forza, é mais pra jogar com o meu amigo Edu, sabe? Agora quando eu jogo Warzone, aí sim, aí eu faço squad, beleza? Agora pra jogar Forzinha assim, eu jogo sozinho, ou eu jogo com o meu amigo Edu, tá ligado? Nada contra você, mas é que eu prefiro assim. É que eu já joguei muito com as pessoas e tem gente que... Não tô falando que você faz isso, mas tem muita gente que na hora de aceitar a corrida fica travando, sabe? Aí isso estressa, acaba estressando. Então eu prefiro jogar com meu amigo Edu, o Forza, né? Mas quando eu for jogar o Warzone, aí eu jogo com o squad. Tem passado de uma raiva, cara. Eu tava tentando fazer a corrida. A pessoa fala, né? Não recebi o convite. Não recebeu, não. Caramba, ficava travando a corrida dos outros. Curva à direita. Aí meio que. Mas beleza, ainda bem que você. Que bom que você entendeu. É aqui? É. Ô, bati na sua traseira, não foi mal. É. É que você freou do nada. Mas foi mal, Luizinho. Tamo junto, cara. Se você quiser se inscrever, seguir o canal aí, beleza?
Lembrando que nas próximas lives, né? Nas próximas lives eu tô lá na Kik, tá, galera? Aproveitar que lá dá mais visualizações, então eu vou pra lá. É lá, eu posso jogar Rocksmith, eu posso jogar o que eu quiser. Sem problemas com copyright. Só que lembrando, quando eu for jogar Rocksmith, a parte do Rocksmith não vai pro YouTube, tá? E no... e o Facebook, será que permite? Não. Também não, né? O Facebook é mais chato do que o YouTube. É verdade. E o Facebook, cara, nada, não estou falando mal não, tá, galera? Aconteceu comigo. Só de rodar algum áudio que tem copyright, ele corta a conexão toda da live. Acho que não tem problema não, tipo, eu tocar, porque eu ia postar no Face. É, pior que tem, viu, Duzão? Será? Uhum. Vamos ver. Cover não sei, mas é só de eu ter ouvido a música que o colega, com uma pessoa que tava jogando Warzone, rodou a música do celular no microfone dele e derrubou minha live na hora. É porque é uma música mesmo autoral, né? Então. Ah, beleza, ô Luizinho. Warzonezinho é de graça, cara. Se você puder jogar. Nossa, meu carro tá todo bugado. É. Eu achava que isso... Bom, na verdade, é que isso aqui é uma corrida criada, né? Mas nas corridas normais eu achava mó estranho que às vezes o carro do colega aparecia de trás pra frente. É. É uma coisa do jogo mesmo, né? Não é só do Pikachu, não. É. Nossa, eu escolhi o carro errado, véi. Será? Esse carro aqui não é bom de curva, mas eu tô atropelando todo mundo. Ih, velho, agora que eu consegui a versão suprema do jogo aqui, eu vou arregaçar. Opa. Hã? Aí sim. Arregaçar na medida do possível, né? Quando não estiver trabalhando. É. Aí eu vou combinar com você de jogar agora, nós combinamos hoje. Passa aí, Dizão. Ai. Eu gosto desse carro que você tá usando. Ele é bom. É de graça, mas não sei jogar. Sim, tudo bem. Ai, caralho, passei minha mão aqui. Ah, esse carro aqui não é pra curva. Ah, travei no... Nossa, quase travei. Ainda bem que é uma corrida só. Duas voltas. Mas a corrida é uma só. Eu tenho mais motor que você, só não tem corrida. Só não tem o... Como andar. Peraí. Oi? Hã? Tá, 10. Não, às 10 horas eu vou parar, tá, pai? 10 horas eu vou parar. Já levei um esporro aqui já, velho. É. Mas não é nem 9 ainda. Não, só levei um esporro. Não, não esporro pra mim dormir agora. Tipo assim, vai pra mim jantar. É. E descansar pra amanhã, que amanhã vai pegar firme. Só vem me avisar só. Querendo ou não, seu pai é seu patrão também. É sou ajudante dele? É o patrão. Estou de pai com o patrão. É, hoje ele aprendeu bastante coisa, velho. A parte boa é que se ele aprendeu, ele vai me ensinar, né? Uhum. Zon, tá nas suas mãos aí. Bateu? Bati. Bati, eu não consigo fazer as curvas. É, bati também. É que eu tive que ouvir ele, meu pai. Aqui, eu falei, aqui são 19 horas da... Ah, tá. Aqui onde eu moro... Bom, eu não sei onde você mora, mas
aqui é 20 horas e 40 minutos. Às 10 horas da noite eu vou ter que parar a live. E a próxima live que for rodar vai ser lá na Kiki, tá pessoal? Galera, não esqueça de seguir lá, beleza? E também tem como virar sub lá na Kiki, beleza? Eu vou ficar somente lá, na Kiki. São Paulo, Rio de Janeiro. Aqui é Paraná. Norte do Paraná. Aqui perto de Londrina, Maringá, esses lados aqui. Pessoal, depois que acabar essa corrida aqui, eu vou passar o link pra vocês, beleza? Pra vocês seguirem o canal que eu vou começar a fazer live, beleza? Eu sou de Manaus. Ah, você é de Manaus? Legal. Nunca fui pra lá, mas deve ser bom. Foi lá que meu videogame foi montado. No Xbox. Não só meu videogame, mas como minha televisão, meu monitor também. Tá rolando um comentário na net aí que... Hã? As empresas da China, né? Tipo a Shein, a AliExpress estão pensando, estão querendo usar o Uruguai como posto de entrega das mercadorias do Brasil. Eita, aí vai dar ruim. Vai dar uma quebrada no remessa conforme. É? Vai abaixar em média uns R$200 o valor. Abaixar? É, por exemplo, se você for fazer uma compra de 1.000. Vai baixar 200 na compra, se você comprar com essa rota, né? Aí vai ser bom, porque então. Quanto, eu pensei que ia dar ruim por causa que, às vezes, pode ser que o trampo saia mais caro, né? É, mas... Nessa conforme aí... Se a mão de obra for barata aí, dá pra fazer isso. Porque assim. Como o Brasil e Uruguai faz parte do Mercosul, quando você tá importando de lá, tem uma taxa menor. Muito menor. Ah, tá. Então é bom pro consumidor. Exatamente. É bom enquanto tivesse... Ah, não entendi nada. Luizinho falou. É bom enquanto tivesse rio. Ah? Tá bom. Qual que é o próximo, Luizão? Só pegando um negócio aqui. Desculpa, Luizinho, eu não entendi o que você falou. É bom enquanto tivesse rio. Como assim? Não... Tivesse rio? Não entendi. Ó, tem um hall da fama fazer, então vou ter que passar o bastão. É? Qual? Roda Fama? Tem um que é Roda Fama fazer aí. Tem? É. Tá. Deixa eu achar aqui. Ah, prova? Tente. É. Isso, tentativa e erro. Ah, tá. Vamos lá então. Quantos pontos tá dando? Esqueci. Peraí. Esqueceu das cercas do Rio Negro? Eu não conheço esse lugar. É por isso que eu fiquei sem resposta. O evento já vai começar daqui 2 minutos. Dá pra pegar esse fast travel. Eu acho que eu tenho 5.
coisinha pra abrir aqui. Super sorteios. Stangs, Cadeu. Áudio, Cadeu. R$175.000 BGT 4. Edu, a marca de cadeira da Elements é boa? Elements? É. Com isso não. Ah, mano, só sei de uma coisa, quando eu tiver disponível uma graninha sobrando aí pra eu poder comprar cadeira, eu vou investir, hein, velho. Nossa, minha esposa tá arregaçada, velho. É, eu tenho 3.000 de cash. É, legal. Eu tenho 11 milhões. Vinte e poucos segundos, hein? Atento aqui. Mas que fica tocando todas as marcas do na areia. É. Bom, apertei para iniciar. Você roda no ultra também ou no alto, visão? Tá no alto. Eu nem mexo muito nessa comparação. Ah, tá. Nossa, eu tô preocupando mesmo. Eu não coloco no extremo porque a placa de vídeo não aguenta. Falta memória. Tem uma pessoa que colocou 16 GB na placa de vídeo. Que rodou até The Last of Us no extremo. Sabe que tem como? Só tem uma assistência técnica aí que coloca 16, que consegue colocar até 16 GB de memória na 3070. O que você me falou já? R$900 aí custa pra pôr. Só que não dá garantia, né? Se a placa de vídeo morreu, já era. Louco. É. Cobra tudo isso e não dá garantia, hein? É. Não dá garantia de funcionar. Essa é a parte que fiquei com o pé atrás. Eu preferi não fazer. Pegar um bronco. Eu vi um bronco esses dias, cara. É? É, foi lá quando eu fui na prainha. Deixa eu ver bronco pra cá. É? Não sei. Galera, eu vou fazer o seguinte. Vou passar meu canal da Kik pra vocês aí, no chat. Pra vocês seguirem lá, que a próxima live vai ser lá, tá? Eu vou parar com o dia de fazer live aqui na Twitch. Vou fazer na Kik. Segue lá, viu, galera? Toda vez que eu for fazer live vai ser lá, tá? Pra você do YouTube, galera, também. Ó, o link tá aqui na descrição, tá? Quando for postar o vídeo no YouTube. O nome da corrida é corrida MC de LPP lá. Lá ele? Pilar, lá onde? Vai, lá ele? Certei. Lá ele mil vezes. Você
Edson, quase não aproveitei o headset, hein, velho. Faz o quê? Quase que eu não tô aproveitando o headset. Por quê? É, porque eu só consigo usar ele à noitão. É bom pra assistir filme, hein? Nossa senhora. Aham. Pra jogar assim quase não tô usando. Ai. Ixi. Hum? Time morrendo? Então, eu perdi a posição porque eu preguei na parede. É, mas é complicado. Meu Bronco não tá totalmente aprimorado. Meu carro é emprestado. É. Vamos perder. É. Em vez de pegar o Supra, tivesse pego o Bronco, eu tava com o carro, pelo menos meu, tem que fazer corrida. Já que eu não tô aproveitando, tô quase não aproveitando, porque eu tô pegando muito pouco tempo. Ah, não acredito, errei o checkpoint. Eita, nós aí, desonho, fodeu. Meu Bronco, se ele tivesse um pouquinho mais de velocidade, eu conseguia passar. É que a caminhonete é foda, né, velho? A caminhonete anda muito. Nossa, eu tô vendo o sexto, o quinto e o quarto minha frente e não consigo ter motor pra poder ultrapassar. Ixi. Eu daqui não tô vendo ninguém. É? Edu, além de eu poder conseguir jogar o Rocksmith na Click, vai ter, já vai estar disponível já o sub, né? Ah. Vai ser uma boa. Se eu passasse pelo menos um time ganhava, mas não dá pra passar mais não. Esse time manda as posições que tá, né? Ah, tá. Hein? Não é falando da plataforma não, mas já falando, o que eu assisti hoje do David Jones. Cara, tem que ter mó lençóis, né, velho? Esse bagulho aqui no Dez aí. É. Não dá pra competir com isso não, velho. Pois é. Essa é uma das coisas que tô meio que virando. Vira não, tipo, dando passo pra trás. Eu ouvi dizer também pelo canal do dele, né? Que a plataforma tá beneficiando pessoas que falam inglês. Se você é americano, a plataforma te beneficia. Pelo menos é o que estou dizendo aí. Eu conheço dois streamers, não vou falar quem que é, mas conheço dois streamers que saiu da Twitch e tá na Kick agora.
Um deles fez curso comigo. Mas vamos parar de falar de stream e vamos jogar. Luzão, como é que você tá aí no fundo? Não tem jeito. O lado bom é que ninguém pode me ultrapassar, isso é fato. Verdade. Opa, a não ser que você vira retardatário, né? Daí o primeiro colocado te ultrapassa. Não tem como, não. O circuito é muito grande, né? É, não, eu tô zoando. Eu sei. Eu terminei a corrida. O problema me mordeu. Tem bem terminar a corrida pra mim. Eita. Mas ganhamos. Tô demais. Primeira, né? De 3, hein? Se nós ganhar a próxima, acho que é só 2, né? Uhum. Carro emprestado é uma merda. É. Jogar até mais ou menos 9h30, 10 horas já. Jantar e. Uhum, tem que tomar, meu suplemento ainda. É. Eu parei de tomar creatina pra ir pra academia? Eu tomo ela pura, não misturo não. É? Pra aproveitar o máximo possível. Eu tomo creatina com. Tá, eu tomava creatina com água. É, então, isso. Com água, só mexer ela na água ali pra diluir e tá de fato. Comecei a tomar com café, mas é, o café fica muito grosso. Perdindo café e açúcar. Ah, ô Duzão, eu cortei o açúcar do meu café. É, eu ultimamente, como eu não tô muito preocupado em emagrecer e mais ganhar massa, eu não tô muito nessa neura não, mas. E pra mim acho que é fácil emagrecer, porque eu não iria ficar um pouco com fome e tal, e comer coisa mais magra. Uhum. Mas como no momento eu tô tomando suplemento pra ganhar massa, eu acho que não tem por que ficar assim, regulando muita coisa, né? Tipo, açúcar, gordura, essas coisas. Ah, tá. É tal do book, né? No meu caso eu tenho que cortar o açúcar mesmo. Uhum. Mas por saúde. Ixi, o time todo tá. Na lanterna, né? É? Só eu que tô aqui batendo, trombando com o terceiro, segundo e primeiro? Uhum. Nossa, você tá com 500 pontos, velho. Tá. Mas se alguém conseguir pegar o primeiro colocado, vai lá em cima a pontuação, né? É, mas tá difícil, meu bronco aqui não tem tanta potência não. Então. Viu meu então? A não ser que a máquina erre, aí eu consigo velocidade. Vamos lá, concentração.
Quando eu acho que eu vou passar o cara, o carro não tem potência. Luzão, eu falei pra você que eu assisti Gran Turismo? Alô? Que filmão, hein, véi? Imagina. Eu falei que era a sessão da tarde, mas tipo, depois que eu assisti inteiro, eu mudei totalmente minhas palavras. É, quem ouvi a opinião sobre o filme foi o Prologo, e o Prologo mesmo falou bem, sim. É? Então, nossa, que filmão da porra, véi. Diz que tá em cartaz sobre o Mamonas Assassinos, ficou sabendo? Sim, sim, mas eu não assisti não. Eu nem fui atrás pra assistir não. Tem do Mussum também? É foda assistir coisas de pessoas que já morreram, né, velho? É. Eu não curto não. Eu que assisti Pantera Negra várias vezes, depois que ele morreu, o ator, não assisti mais. Uhum. Dá uma coisa esquisita, sei lá. Sabe quando você quer assistir mais e não vai ter mais Pantera Negra, sabe? Vai ter sequência, né, por causa do ator. É, isso. Assim como me sinto. Aí fica na agonia que ele no outro filme não tem. É, eu bora complicado que eu tô em segundo. É. Eu que não consegui não ficar em último dessa vez. Eita. Perdemos. Vai ter mais uma corrida. É. Deu ruim. Deu muito ruim. Eu espero que os vídeos que eu tô gravando pro YouTube estejam bons. É, pensando bem, parece que nós fomos derrotados na primeira também. Foi não? Foi essa mesma Antônia que ganhou? Ixi, será? Tá ganhando tudo. E... Será? Ué. Pô, se não tivesse perdido as duas primeiras, nem correr a terceira, não. Será? Eu acho que não. Não dá pra saber aqui. É, só tem 3 de 3. Vamos lá. Só na arrancada todo mundo já me ultrapassa. O ruim é o próprio time fechando a gente. Tomara que a rota de amanhã seja suave, cara. É que descobre só na hora, sabe, Zão? Você tá cansado?
Eu? É. Não. É que você tá com voz de sono. Sério? É? Mas cansado, cansado mesmo, não tô não. Deve ser só a voz mesmo. É, pode ser. Eita, meu FPS que de repente caiu. Esses últimos dias nesse horário eu tava dormindo mesmo. Ai, carai. Lanteiro aqui. Nossa, eu sábado, cara, eu cheguei em casa, comi. Eu nem vi a hora passar. Capotei. Domingo, mesma coisa. Será que no domingo a gente não consegue descansar? Só, tipo, dorme, mas não fica preguiçoso ainda. Mistério, né? Hoje eu fiquei de plantão até o meio-dia, né? Quando eu vi que meu dia, ninguém me chamou pra trabalhar, fiquei mais cicado. Uhum. Hoje eu sabia que eu não ia trabalhar, por causa que meu pai foi fazer treinamento. Daí eu não ia trabalhar mesmo. Aí, que boa. É, mas amanhã... Nossa, tô até imaginando eu acordar 5 da manhã, mano, pra pegar... Só nem raiou, hein? É. Ganhamos? Não creio. Sim, ganhamos. Opa, olha! Já deu pra resgatar um já. Resgatar um? Eu já tinha resgatado. Ah, tinha resgatado. Faz tempo. É, fui ver agora o meu. Vamos pro outro? Vamos ver como é que vai estar aqui. Este do festival. Falta 4 pontos pra mim pegar o Lycan. É? Então falta esses dois aqui, ó. O placa de perigo e a rota de velocidade. Então, mas aí que tá. Quais são os veículos? Carros esportivos modernos. Ah, vai ser o mesmo que nós já tava, o nosso Supra. Ah, então tá, vamos pegar ele então. É, marca lá o local, é lá no... Na baixada, lá na pista. Pista de avião. Uhum. Tem que bater 70 metros? Vamos lá. Ah, tá parecendo tão pouco. Respeitosamente, muito fácil, parece. É? S2? Ou S1? S1. O mesmo que nós tinha antes. O... Ah, tá. Super. São os mesmos requerimentos. Beleza, vamos lá então. Porque da distância que tem lá pra acelerar, vai pegar 70 metros muito fácil. Em 400 metros, curva à direita. Eu acho que eu bati. Curva à direita. Não, um jogo que eu tenho vontade de voltar a jogar é o Ghost Recon, cara. Vai dar sono. É, Wildlands. Também. É que essa placa de vídeo que eu tô usando aqui, ela nunca jogou, né? Só a 3060.
Lembra? Aham. Uhum. Ele via como que eu rodava. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Aqui. Uhum. Então não é a pista que eu pensei, não. É nesse avião aqui, ó. Por isso que é só 70 metros. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Como será que... Esse avião eu nunca teve visto. É, coisa nova, né? Consegui de primeira. Em 100 metros, curva fechada à esquerda. Doideira. Opa. Só falta o radar de velocidade agora. É. Skyline? Já tenho ele, vou vender. É o mesmo tipo de carro, só que alcançar 273 com a M-Core. É? E o mesmo carro então? É. Vamos lá. Curva à direita. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Acho que se a gente conseguir fazer esse aqui de primeira, já dá até pra finalizar já. Vai. Pela? Uhum. Todos os prêmios da temporada adquiridos. É. Eu já vou jantar. Ver o que eu tenho pra fazer amanhã. Acho que dá pra. Não, se bem que a rota só dá pra saber lá na empresa. Uhum. Mas eu vou ver o que meu pai aprendeu hoje. Né? Tem um tal do WhatsApp aí pra poder mexer. A ordem, tipo, já é pré-estabelecida pela logística ou não? Então, é que o ajudante não pode entrar na empresa. Tem umas coisas que o ajudante não pode, sabe? Que é essa mina que eu falei pra você que ela faz aqui. É, o ajudante dela é o filho. É? Às vezes a filha ou às vezes o filho, tipo criança mesmo. Ah, tá. É que só o... É que tem umas coisas... É muita burocracia, tá ligado? Uhum. Nossa, é 4 km, velho. Vou ver se eu consigo fazer um teleporte.
Tá conseguindo por hora. Dê meia volta e retorne. Vou filmar aqui. Ah, 273.6. Ah, tá. Você veio de primeiro? Não. De segundo. Usando super. Na ida eu não consigo não, consigo na volta. Que na ida tem um baita de um. Quando for seguro, de uma, dê uma curva. Meia volta e retorne. Uhum. Foi depois, muito pouco. Eu resgatei dois carros. Ah, garoto. Caramba, por um quilômetro eu errei. Poxa! É. Pô, demais. Isso aí, mais uma concluída. Era bom fazer esses de Forza Tom aqui pra mim, mas eu faço sozinho depois. Você que sabe. Quanto tempo tem pra fazer esses eventos ainda? Ah, 14 horas. Não, mas isso aqui eu faço sozinho, pode deixar. Você que sabe, Dizão. É porque eu não tenho... Eu acho que isso aqui é meio que individual mesmo. Vence uma corrida em qualquer Dodge Viper ou Ford Cobra. Ganhe habilidade extrema aérea em qualquer Nissan Skyline. Joga um evento do Event Lab pelo Event Lab pelo Centro Criativo. Tire uma foto de qualquer bug ou bug ilimitado. É, isso que eu faço de boa sozinho. Beleza. Galerinha, vou aproveitar e vou finalizar a live por aqui, beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, dar like na live pra poder fortalecer, beleza? Tamo junto, até a próxima, na verdade a próxima live vai ser lá na Kick, beleza? E pra você que tá assistindo esse vídeo aqui através do YouTube, que vai ser através do YouTube, né? Não esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho, dar like no vídeo pra poder fortalecer, beleza? Tamo junto, galera, fique com Deus e até a próxima. Falou, fui! Já tá aqui. Dá tchau, Zuzão. Tchau. Tchau. I do, cause I'm feeling so cool.